Neste sábado, Fazendo Barulho vai receber a cantora Sueli Façanha. Além de cantar, ela vai contar um pouco de como foi a sua luta nessa trajetória contra o câncer, da qual ela saiu vitoriosa. Vamos ter outros testemunhos de irmãos que venceram essa enfermidade. E além disso, é claro, adoração ao Santíssimo Sacramento. A gente se encontra a partir das 11 da noite deste sábado, aqui na Rádio Shalom.